seja muito bem-vindo a mais um episódio do Fala Maria. Na verdade, mais um episódio do Fala João. E o nosso convidado é muito especial, porque ele é ator, famoso, galã. Isso todo mundo conhece. Agora tem um outro lado dele, envolvido fortemente, quase profissionalmente com o esporte. Além de ser padrinho do COB, além de ser embaixador de taekwondo. Esse lado pouca gente conhece. Estou falando dele, Murilo Rosa. Meu amor, ai se eu pudesse te abraçar agora, poder parar um tempo nessa hora. Quantas vezes você já salva de palmas? Que é isso? Meu Deus do céu, mas que introdução. Não é? Cantando e ainda tudo, sou filho de Maria. Minha mãe chama Maria. Oh, então, mineiro ainda, né? Tá tudo em casa. Tá tudo em casa. Foi um maior prazer estar aqui com vocês. Muito obrigada. Bom a gente em Paris, gente. Que é isso? Alícia. Vivenciando esse momento assim, né? Que loucura. E obrigada por ter aceitado o nosso convite. Oh, maior prazer pra mim, de verdade. Maior prazer. Legal demais, Murilo. Agora você viu que eu te introduzi dessa forma, né? Galã, ator. Todo mundo te conhece. É chique, né? Tem até trilha sonora. Tem. As pessoas olham pra você e começam a novela a tá reprisando, né? Pois é. Deu um sucesso de novo. Aliás, assistam. América, né? América. Tá bombando assim, lá no Vivo. Esse teu lado esportivo, eu confesso que eu desconhecia. E achei muito interessante. Campeão mundial. Conta isso. Como é que é isso? É, foi assim, eu disputei dois mundiais, né? Antes de ser ator, em 1990, na época que o Collor bloqueou todas as contas no Brasil, não sei se vocês lembram, você Sim, não deve lembrar. Sim, eu era criança, mas lembro. Eu já estava com 18 anos, né, ali. Então, bloqueou as contas e a delegação brasileira não ia mais. E aí o meu pai me perguntou, no escritório lá em casa, em Brasília, eu morava em Brasília, né? Perguntou, meu filho, você quer muito ir? Eu falei assim, pai, eu quero muito ir. Então, eu vou pagar a sua passagem e vou pagar a sua despesa. Eu não posso pagar da equipe inteira, mas a sua eu posso pagar. E acabou que, infelizmente, eu fui sozinho. Felizmente, eu fui. E eu fui para Santander, na Espanha, com a bandeira do Brasil, onde todas as delegações tinham 20, 30 pessoas, né? E eu estava com a bandeira do Brasil. Olha, foi uma coisa tão maluca, assim, que quando eu me lembro de algumas coisas, por exemplo, eu fiquei com a equipe coreana no hotel. E a gente treinava junto. A equipe coreana era a melhor do mundo. Ainda é, né? Uma das melhores do mundo. Tradição, né? Mas naquela época era uma coisa assim, muito... A Coreia era... Sei lá, era intocável. E eu tenho foto com os caras no meu quarto, bagunçando. Eu treinava todo dia, acordava cedinho, ia treinar com a turma, com a equipe coreana. Então, foi incrível, assim, sabe? Você mantém contato com a galera do taekwondo, assim? Lá de Brasília ainda tenho, com alguns... Mas eu fiquei um bom tempo afastado, né? Quando eu fui para o Rio de Janeiro, porque assim, eu voltei do Mundial em 90, porque no início de 90 eu fui para esse Mundial Universitário, que eu ganhei a medalha de destaque. Aí tem uma entrevista minha no Globo Esporte. Caraca. Um molequinho, 18 anos, 17 anos, assim, com a vozinha. Se fosse um pouquinho assim, depois, corri o risco de eu te entrevistar como atleta. Não era. Não é? Chamar uma reportagem tua. Ia ser maravilhoso. Ia ser massa demais. Você no kitesurf, né? Que eu já soube que você é campeão, sou é isso? Sou campeã master da minha categoria. Deixa, gente. Deixa, quem deixa, deixa. Acompanha o Fala Maria já sabe. Desculpa, que ela mas explora. Mas estamos já atleta, já acostumado. Foi agora, mal aí, galera. Murilo, por que o taekwondo? Como é que você começou no taekwondo? Você praticava vários esportes e aí você se apaixonou pelo taekwondo? Conta um pouco. Eu amo lutas, né? Amo. Até hoje eu sou viciado em lutas, assim. E desde moleque, por exemplo, meu filho de 11 anos, o Arthur, é viciado em lutas também. Ama Kung Fu, Taekwondo. E, sei lá, eu gostava... O Taekwondo, para mim, era... Eu gostava do esporte olímpico, né? Ele virou olímpico em 88, mas antes de virar olímpico, eu gostava, assim, era uma arte marcial que tinha uns chutes mais perfeitos, né? E até hoje, né? O melhor chute, vamos dizer assim, é do Taekwondo. E aí, em 90, depois desse Mundial Universitário, no final da década de 90, no final... De 90, eu fui para a Copa do Mundo, em Madrid. E aí, lá, eu voltei em quarto lugar. E aí, eu decidi, né? Se eu ia realmente treinar 15 horas por dia, ou ia parar. Porque não tem sentido, né? Um atleta, você ou se dedica... Chega no nível que você ou se dedica... Você sabe disso, né? Você se dedica muito para ser campeão e seguir firme. Ou você tem outras coisas para fazer e você vai decidindo. Então, naquele momento, em 91, eu comecei a fazer teatro em Brasília. Aí eu fazia educação física, tranquei, fui fazer artes cênicas no Dulcina, e aí minha vida mudou. Então teve um hiato gigantesco, assim, longe do taekwondo, longe até do esporte, assim, principalmente do esporte de luta. E aí, muito tempo depois, eu comecei a voltar depois que deu certo a carreira como ator,
eu comecei a incentivar o esporte. E aí me chamaram para ser embaixador do taekwondo lá atrás, nas Olimpíadas de 2016 do Rio. E um pouco antes eu já estava envolvido com o taekwondo novamente, ajudando a divulgar. Então, hoje é uma missão falar sobre o esporte, divulgar o esporte. O esporte é transformador na vida de uma criança, principalmente, né? Briguei lá com os professores da escola do meu filho mais velho, né? Que meu filho, 16 anos, 1,92m, jogando basquete. Aí fez bagunça na escola, tiraram do time como punição. Falei, gente, pune de outro jeito, pelo amor de Deus. Não faço, não. Tirando do time, entendeu? O esporte, ele educa, o esporte, ele transforma, ele é capaz de, sabe, ele é capaz de dar, botar uma luz poderosa no final do túnel que, às vezes, o cara achava que não tinha mais luz, entendeu? Então, eu acredito muito no esporte. Então, para mim, é emocionante estar aqui. E quando que você deixa o taekwondo e fala, agora você é ator? Foi exatamente no final de 90. Eu voltei da Copa do Mundo, eu machuquei o pé, eu já fui com o pé machucado. Sabe aqueles treinamentos malucos, assim, meu maravilhoso treinador, Carlos Eduardo Lodo, Caruso, que eu... Você sabe que eu, né, I love you, como diz o Dinho de América, né? Uhum. Sou crazinho de love pra você também, viu? Mas eu fui, assim, era uma época que a gente treinava lutando com 10 pessoas e depois viajava para disputar. Você se machuca, evidentemente, né? Então eu me machuquei, fui machucado. Lutei com um americano. Se eu ganhasse no americano, eu ia ser bronze. Eu ia estar junto com a... Olha, quase junto com a Raíssa, entendeu? Uhum. E aí, quando eu voltei machucado e falei assim, não, ó, chega. Agora eu realmente faço um mega trabalho, porque eu nunca estive no meu... eu acho que eu cheguei no 70% do meu treinamento, né? Eu podia ter ido muito mais. E aí eu pensei, agora realmente foco nisso para valer... Ou vamos ver o que a vida me propõe. Você não fazia teatro ainda nessa época? Não, não. Foi uma loucura. Aí o teatro foi em 91. Com quantos anos? Eu tinha 19. Você começou a atuar? Que eu comecei. E aí foi uma doideira, porque foi uma revolução. Foi minha irmã chama Kênia, né? Minha irmã que falou, olha, vai ter um negócio lá no Teatro Dulcina, acho que é um teste para um filme. Eu nem sabia direito o que era. Maluquinho, assim... Do nada, assim, você já era aparecido? Não, nada, zero. Não levava zero. Jeito de performar. A minha relação com teatro em Brasília não existia. Eu era moleque do esporte e moleque vivendo a vida, né? Bicicross, tudo que você possa imaginar. Mas você sabe que eu conheço vários atores que têm essa relação íntima com o esporte. Eu jogava no time das artistas lá de futebol feminino e tinha os artistas, você deve conhecer, né? O de futebol. A maioria deles ali era frustrado, queriam ter sido jogadores de futebol. Então, assim, é um negócio bem recorrente. O esporte, o futebol virou até uma coisa diferente no Brasil, né? Porque o futebol virou... ele é um esporte deslocado, né? Uhum. E aí, nesse deslocamento, vamos dizer assim, tem bons e maus exemplos acontecendo, condutas. Né? Condutas, né? Mas eu acho que o esporte e o teatro, ou seja, o esporte e a arte, têm muita conexão. O foco, a disciplina... A presença. O jeito de se preparar. Por exemplo, eu fiz Barra no Rei do Show, que foi um musical da Broadway, em São Paulo e no Rio de Janeiro, tem 2 anos, quase 2 anos. Era uma preparação de atleta. Sim. Não só a coisa de você cantar. Eu andava numa corda bamba, 3 metros de altura, com 10 de comprimento, sem rede de segurança. Meu Deus. Cantando uma música. Maluquice. Muito mais sinistro que o taekwondo. Não, maluquice. Aquilo era surreal, era mais difícil do que lutar. E você faz até uma analogia, né? De quando você entra na peça, né, para fazer o teatro, é a mesma coisa que você entrar para uma luta, que você aí bota tudo em prática, que você ensaiou, foi que você assim, treinou. Agora ali, já é uma coisa orgânica, momento. Né, mas durante muito tempo era uma coisa clara, porque no Mundial, acho que não tem nem mais essa sirene, mas no Mundial era assim, quando começava a luta, era uma sirene, pá, e começava. E tipo aquela adrenalina, né, aquela coisa, e o terceiro sinal do teatro era isso, pá, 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 abriu a cortina e começa. Então tinha um sentimento de... Agora vai. Tipo, agora eu tenho que acertar tudo. E se errar, tem um improviso. Você não pode parar, não pode recuar, não pode... É muito mágico, assim, essa relação do esporte. E tem essa mesma analogia, né? O esporte salva, a arte também salva, né? Exatamente. Você vê, eu amei a abertura aqui das Olimpíadas. Eu achei lindo, porque eu não estava lá na chuva, eu estava assistindo daqui, né? Na Casa Brasil. Estava de boinha aqui, mas dentro. Mas analisou bem. Vocês estavam lá? Não. Então, assim, eu amei, eu achei lindo. E aí, ali é uma bela mistura, né? O que, que a arte Verdade. Faz com o esporte, né? Homenageando o esporte, né? É perfeito, né?
O esporte, a emoção do esporte, que é a que mais me emociona. Acho que um medalhista me deixa mais emocionado do que qualquer... claro que é lindo você acabar um espetáculo, né? E você ter ali uma plateia te aplaudindo. É emocionante, que você deu tudo de si. Mas o esporte, quando o cara tá ali ganhando uma medalha... É louco. Meu Deus, você passa um filme. É emocionante demais, né? Tem vontade demais, de fazer, né, algum atleta em filme, no audiovisual? Já fiz, já fiz um lutador, fiz uma série chamada Rio Heroes, a história do Jorge Pereira, que é um lutador de jiu-jitsu. Não é um esporte olímpico. Mas você se identificou? Me identifiquei muito, claro. Porque você lutava, não, né? Eu estava na época contratado da Globo, tá. E eu lembro de pedir uma dispensa para fazer isso, porque era para Fox. Foi maravilhoso, assim. Eu sou apaixonado por dar vida a esses personagens complexos, né? Então, se esse personagem ainda é um atleta, ou ainda foi um atleta, fica gostoso, né? Fica mais quem gostoso. Quem é seu maior ídolo no esporte? Ó, eu vou até repetir as palavras do Arthurzinho, entendeu? Que ele, quando chegou aqui, ele falou assim: pai, eu quero tirar uma foto com a Raíssa. Ele falou assim: eu quero tirar uma foto com a Raíssa. Então, a Raíssa é uma menina que desde 2021 eu mandei mensagem para ela, postei as coisas dela, ela respondia assim: obrigado, tio. Em 2021. Tia, ela manda um beijo da tia Fernanda. É isso, entendeu? Então, 2021. Então, a Raíssa. Aí ele falou: quero tirar uma foto com a Rebeca e com o Zico. Ele falou, olha as escolhas dele. Então, são minhas escolhas também. Agora, tem, assim, eu tô muito otimista. Você é Flamengo? Eu sou Vasco. Ixi! Mas Vasco. O Zico, ele é independente. Não, o Zico é universal. Né? Não, é um guerreiro, o Zico, né, pode ser qualquer coisa, menos alma de flamenguista. Porque ele é evoluído. Não é culpista, né? Ô, louco! Agora, peguei pesado? Vou falar peguei um negócio pesado. Pra te deixar feliz. Ontem a gente foi gravar que eu sou cinegra da Yara de vez em quando nas horas vagas. E aí a gente tava fazendo um Povo Fala com isso gringos é sobre times de futebol que eles conhecem. Cara, eu fiquei impressionada, porque eles conheciam, obviamente, o Santos, quase todos, por causa do Pelé. Conheciam o meu time, que é o Inter, e teve um gringo lá que falou Vasco da Gama, eu fiquei muito impressionada. Muito importante. É muito internacional. É muito amor. Disse, não, mas o Vasco, ó, mesmo claro, Flamengo, que não é boa, Flamengo já há muito Corinthians, tempo. Palmeiras, e eu acho que o Vasco tem uma torcida muito forte, assim, entendeu? Inter também, né? Você tá de brincadeira. Recentemente, né, num outro lugar que a Yara trabalha, não sei se a gente pode falar. Pode, né? Pode. A Yara também trabalha no UOL. E teve um quadro com gringos na Champions, né? Torcedores. São Paulo e Santos, disparado. São ela Paulo? Quer puxar a sardinha pro lado dela, olha ela. São Paulo, né? Olha. O Vasco tá vivendo um momento, assim, vamos dizer, delicado, mas eu não me afeto. Uhum. Eu não me afeto. Eu não mas sou nem aquele... dá, né? Se você não, fosse se afetar, você já teria desistido nunca. Não, eu não sou aquele torcedor maluco que fica chorando depois. Não. No meu prédio, um dos dirigentes lá do mas mora a no meu prédio. Mas você então... Barreira vai virar baile e você quis, né? Você já gostou. O quê? A volta do Coutinho, a música que viralizou. Não, tá vendo? Nem tô sabendo. Olha lá. Vai tá vascaindo. Vai tá vascaindo. Tá adormecido. Oh. É um vascaíno adormecido. Quais os eu outros vou acordar esportes? Quando ele... Entendeu? Quando ele acordar porra. De novo. Exatamente. Olha aí. E tá demorando, né? Que você curte além do taekwondo, claro? Você gosta de ver, que eu você gosto... acompanha? Ah, não, mas eu acompanho... Nas Olimpíadas, eu quero acompanhar tudo. Por exemplo, tenho sido pé quente aqui, tá? Todos, ao contrário da Yara, tudo... gente. Que gente, é bom que equilibra. O que aconteceu? Nossa, Mick Jagger. Cara, a Yara vai pro jogo e perde. Não, a Yara começa a ver sério? O jogo, a Marta expulsa. Coisas assim meu acontecem Deus com a Yara. Eu fui no jogo da seleção feminina e eu tava super feliz. Aí no finalzinho, quando tomou a virada do Japão, aí a galera já manda, sabia que se fosse no estádio ia dar. Caramba. Aí na hora que eu sentei e falei, vamos assistir o terceiro jogo da seleção. Eu sentei e a Marta foi expulsa. Aí as pessoas falaram, não, não é possível, amiga. Eu vou botar uma meninha no seu pé, que eu durmo com ela, né? Botar uma meninha, eu porque fui, é demais isso. Eu fui na... O meu primeiro... Minha primeira competição aqui foi a Raíssa, que já ganhou o bronze, foi na final. Pé quente. Aí foi o dia que a gente veio pra... Depois a gente veio pra cá, tudo. Aí eu fui assistir vôlei feminino de quadra, ganhou. Tá. De 3-0 do Quênia, né? Estranho. E aí ontem a gente foi assistir praia, as meninas ganharam da Itália. Então... Você tem que continuar indo. O vôlei feminino tá voando. Hoje eu ia assistir natação, mas aí... Arthurzinho com febre, aí não foi. E assim, de embaixador do taekwondo, você também é padrinho
do time Brasil, você e a sua esposa é a madrinha. Como é que funciona isso? Conta um pouquinho pra gente, como é que começou? Olha, o COB esse ano, eles convidaram algumas pessoas, alguns artistas, alguns cantores, assim, para participar dessa torcida, né? Porque, na verdade, nós somos torcedores, né? Estamos aqui torcendo, né? Junto dessa torcida, a gente falar sobre os atletas, falar sobre o que a gente está achando e divulgar, fazer uma divulgação de tudo isso, né? Eu acho que eu fui também chamado por causa do taekwondo. Porque, como eu já sou embaixador do taekwondo, tem um link real com o esporte, né? Não é só uma questão de torcer e torcer para valer. E é um fissurado de esporte, né? Uma vivência assim, ali também, né? Viveu, Então, eles chamaram a gente. Aí a Fernanda, como madrinha, cada padrinho tinha direito a um acompanhante. Então, nós trouxemos nossos dois filhos. Ai, então, que eles amam. Viemos os quatro para cá, completamos 17 anos de casamento aqui, fizemos uma festa de família. Que delícia. Está sendo lindo, assim. Então, o nosso compromisso, vamos dizer assim, com a Casa Brasil, com o COB, é estar apaixonado, ser pé quente, exatamente. É o contrário da Yara, né? Continuar apaixonado pelo esporte e demonstrar isso, sabe? Assim, as pessoas, às vezes, não sabem. No Brasil, principalmente, o campeão olímpico não sabe o que o cara fez até agora. Da marcha, não né? Não sabe. Então, assim, eu tenho dado muita matéria, muita entrevista, falando sobre esporte e falando, assim, como a gente precisa incentivar o esporte. Como o esporte é importante. Não só em ano olímpico, né? Quantos atletas assim, de ponta, ainda ganham mal. Muitos. E como você falar sobre isso dentro de casa? Porque eu confesso que na minha timeline, no dia da Raíssa, só passava o seu filho. E foi muito lindo, porque é uma coisa tão genuína. Quando ele ali chora no abraço, não foi algo, filho, você tá ali com a Raíssa. Ele tava sentindo, porque aquilo ali saiu um choro. E como é que foi para você, como pai, ver aquilo ali? Pô, é uma criança, é meu filho, ele tá sentindo o esporte dessa forma. Um apaixonado por esporte, graças a vocês que fizeram. Foi muito bonitinho. Todo mundo chorou ali picado. Eu acho que assim, tem uma mágica genuína que acontece, que você não explica como é que ela acontece. Ela aconteceu de uma forma muito pura, né? A gente tava assistindo a Raíssa ganhou, a gente tava lá, de pertinho, o Arthur ficou lá até ela ir embora. E ele ficava assim, olhando para ela, e ele tava louco. Por quê? Para uma criança de 11 anos, um menino de 11 anos, aquela imagem da Raíssa no skate, porque meu filho anda de skate, brinca de tênis também, joga futebol um pouquinho. Ele é meio apaixonado por um pouquinho de todos os esportes, assim, mas o skate tem uma coisa diferente, né? O skate virou olímpico agora, né? Então, assim... Super jovem, né? Para rejuvenescer a Olimpíada, inclusive. As meninas... de 14, 15 anos, ganhando medalha de ouro, entendeu? Então, é o exemplo, né? Então, quando a gente tava lá, e aí no dia seguinte a gente veio para cá, tava aquele tumulto, vocês estavam aqui, né? Sim. Eu falei, cara, eu tava constrangido, né? Falei, tô aqui pagando o mico, né? Tipo, e o Arthur... O Arthur ficou... porque a gente tá no mesmo lugar, tá, gente? Que a Raíssa deu entrevista. Isso, é onde eles vêm. E naquele vidro ali, o Arthur tava olhando para cá, e ela dando entrevista, e eu lá fora, eu falei assim, ai, meu Deus... Se der errado, vou ter que fazer alguma coisa. Mas, ao mesmo tempo, eu não queria, tipo, falar com ninguém para não ficar chato, sabe? Aí o Herbeta estava aqui, né? Vou contar tudo, entendeu? O Herbeta estava aqui, eu fiz assim, Herbeta. Tipo, apontei, né? Aí ele, por favor. Vem, aí a gente entrou, ficamos ali um tempinho. E aí, quando ela recebeu ele aqui, eu peguei o meu celular. Não, o meu celular estava comigo, eu ia tirar foto. Uhum. Aí eu falei, poxa, eu tinha que filmar esse momento. Aí eu falei com a Camila, que trabalha com o COB aqui, eu falei, Camila, faz uma filmagem para mim e depois me manda. Beleza. Aí a gente foi, aí aconteceu aquela coisa toda, aquela mágica bonitinha. O Arthur é daquele jeito. Ele não fez aquilo só aquele dia, não. Ele é um garoto assim. Porque lá em casa também ele me vê toda hora, alguém ganhando medalha, eu tô ali... Eu lembro do Lucas, meu mais velho, a gente no cinema, vendo um filme, uma cena emocionante. O barato do Lucas era ficar assim na cadeira para ver se eu choro. Assim. Ele ficava assim, às vezes eu fazia assim, né? Você tá emocionado. Mas eu lembro do Lucas claramente fazendo assim. Tipo, olhando, né? Acho que meu pai chorou. Tipo, tem essa brincadeira, a Fernanda brinca com isso. Então, a gente não economiza em emoção lá em casa, não. Tá tudo certo. Então, bom, Arthur, eu fico 3 dias fora, quando chega o Arthur... A mãe é a mesma coisa. Então, o Arthur, naquele momento ali,
ele representou, na verdade, um sentimento de todo brasileiro. E representou o sentimento de toda criança. Qual criança no Brasil que não gostaria de dar um abraço na Raíssa medalhista, né? Então, aí virou um símbolo, porque é um menino abraçando uma menina, mas ele nem pensou nisso, ele nem sabe disso, ele, entendeu? Só foi lindo demais você que acompanhou, de ver a emoção. Foi extremamente muito acolhedora. Querida. Eu acho que ela já se transformou num símbolo muito positivo, né? A gente saiu, quando a gente saiu daqui, o cara entrevistou a gente e falou assim, perguntou para mim e pro Arthur, falou, ele começou a entrevista assim, Murilo e Arthur. Aí o Arthur até apertou minha mão assim, sabe? Assim, nunca deu uma entrevista. Tipo, pra penso, mim, né? Pra penso. Primeira entrevista. Aí ele perguntou umas coisas pra mim, depois perguntou, o que que significa aquele momento pra você, Arthur? Aí ele super bonitinho falou assim, a Raíssa é uma referência pra mim. Ele, mas por quê? Pelas habilidades que ela tem com o skate. Então ele usou duas palavras que eu acho do caramba, referência e habilidade. E a referência, pô, a gente tem que escolher boas referências da vida, né? E a gente... como pai, né? Fernando como mãe, a gente quer que o nosso filho tenha uma boa referência. E eu acho que hoje a Raíssa é uma excepcional referência. Os pais babões ficaram babona, lá. Total. E um grande exemplo do quanto o esporte é um agente de transformação social também, né? Porque é uma menina que veio lá de Imperatriz, lá do interior do Piauí, gente, do Maranhão. É lindo, né? É um negócio incrível de ver a trajetória, a história. Nossa, da Fadinha. É emocionante. Porque, não, é emocionante mesmo. Porque uma menina que estava ali se emocionando com seus ídolos, hoje ela está deixando todo mundo emocionado. Verdade, eu lembro que ela foi para o estúdio do Esporte Espetacular e a gente promoveu um encontro com a Letícia Buffoni, ela chorou, assim. Ela era pequenininha, tinha uns 8, 9 aninhos. Você parece com a Letícia. Vocês, quer dizer, vocês três parecem com a Letícia. Bota a Letícia aqui. Aliás, Letícia, se você estiver por aí, chega mais aqui no Fala Maria. Vamos aproveitar esse gancho e chamar a Letícia Buffoni, maravilhosa. Maravilhosa, né? Referência da Fadinha. É. Uma grande referência para a Raíssa. Há pouco tempo ela estava se emocionando com a Fadinha. Não, a Fadinha estava se emocionando com a Letícia. E agora tá todo mundo se emocionando com a Raíssa e todo mundo é demais isso. E ela se tornando referência da Letícia, né? A Letícia começa a se inspirar nela também, né? É, bonito demais. Porque a gente vai tendo esse... E hoje, Murilo, quando a gente fala do esporte, você está vivendo Paris aqui, o que mais te move? Qual é o esporte que você já falou, que você vai em tudo, que você acompanha? Tem um esporte que é o favorito da família, que vocês falam, ó, esse a gente não vai deixar de ver em Paris? Eu vou falar uma coisa polêmica aqui. Eu acho que... Posso falar? Lógico, deve, por favor. Eu acho que a verba que vai para o futebol tem que diminuir e dividir para outros esportes, entendeu? Os esportes, assim, você tem esportes que são sensacionais. O futebol é legal, é popular, é o esporte mais popular do mundo. Sim, beleza, tá sim. Tudo o certo. O Brasil nem se fala. Mas é uma chatice. Né? Às vezes o futebol é uma chatice. Também. Vai ver um jogo de basquete, é maravilhoso. Vai ver um jogo de vôlei, é maravilhoso. Vai ver qualquer esporte, é muito bom. Então, galera, divide aí, patrocinador, divide aí esse, entendeu? Esse peixão aí com a galera que tá precisando também. E o que tá estragando também muitos jogadores hoje é o tanto de dinheiro que eles têm. É tanto dinheiro, quando você tem fome... Perde a referência. Nos olhos, quando você tem fome, você tá com fome, você, né, você lambuza. Você vai mais. Você come, entendeu? Grama, né? Você come demais, às exatamente. Vezes. Aí o cara falta não tem isso, mais esse, né? Entendeu? Sentimento. O negócio. Então, identidade, né? Vamos dividir aí. Divide com os artistas também, esse dinheiro. Com os jornalistas também. Com os jornalistas também. Eu me considero atleta também. Então, a gente pode dividir com os outros atletas, dos outros exatamente. Esportes, né? Boa e ideia, o futebol Murilo. De fora, né? Dessa Olimpíada. O masculino não e tem. E o futebol, pois olha, é. Isso é um, tem um símbolo aí, o que aí, você hein? Tem a dizer sobre isso, Murilo Rosa? Falta de fogo. Fogo nas veias. Nas ventas. Sangue nos olhos. Sangue nos olhos. De vestir a camisa mesmo do Brasil, você acha? Não, tanto eu dinheiro acho, que eu acho assim, a galera você, disso. Você vestir a camisa do Brasil, no sentido mais verdadeiro da palavra, não tem uma ligação com dinheiro, né? Tem uma ligação com patriotismo e com o seu desafio com você mesmo, né? É o ápice de um atleta, né? As Olimpíadas é o ápice geral. É lindo demais. A Copa do Mundo, que é uma festa fantástica, mas é uma festa de outro jeito. Tem um outro valor. Né? Não tem ali um valor, um espírito. São jogadores muito caros. Tem uma outra coisa. Por que a Copa do Mundo... posso estar falando besteira, tá? Mas por que a Copa do Mundo não libera todos os atletas para virem para as Olimpíadas? Porque não quer que tenha um outro evento que concorra com ela. Acho que é isso. Para quê? Deixa vir... todo mundo para cá, deixa os caras... Já imaginou os melhores jogadores do mundo nas Olimpíadas? No basquete, os caras vêm.
Até porque o futebol é, é sub-23, né, em Olimpíada. Então é legal, porque ainda fomenta a base, ainda... Né? E você pode trazer a dois NBA ou três mais todo velhos. Mundo, né? A NBA liberou, tá todo mundo aqui. LeBron James. Imagina se tivesse todo o jogo. Olha, olha a importância. É. Muito bom. Traz o holofote também. É mensagem, também, né? Outra coisa que podia, podia mudar também. Outra polêmica, hein? Outra manda, polêmica. manda. Ver, a gente pode ver. Cara, já imaginou se o jiu-jitsu fosse o olímpico? A gente ia ter muita medalha. Sim. O Kite virou olímpico agora, sabia? Virou? Estreou agora esse ano nas Olimpíadas. Esse ano. Vela, que trouxe mais ouro pro Brasil, mas entre todas as modalidades. Mas é experimental ou já é? Já é, Fórmula Uau. Kite. Inclusive o Bruno Lobo, que é médico. Demais, você vê, né? Como às vezes a pessoa não consegue nem viver do próprio esporte. O nosso representante da Fórmula Kite é o Bruno Lobo, aliás. Torcendo para ele, começa dia 4 de agosto as competições da Fórmula Kite. O cara é médico, além de atleta. Que demais, hein? Que demais. Boa. Muito bom. Mas muito tem bom. Uma questão muito importante, né? O Caio, da Marcha Atlética, que ganhou a medalha de prata. A N-Sports exibiu um documentário, acompanhou ele alguns dias, treinando. Situações precárias. Pistas precárias. Medalhista de prata. O Zanetti, quando ganha em Londres, logo depois, medalhista de ouro. Logo depois, também, em situações de treino precárias. Demorou. E assim, parece que a medalha, ela vem, depois de um tempo, se esquece e as coisas voltam do mesmo jeito, como eram. Como mudar isso de uma vez por todas? Assim, a gente, o Caio, todo mundo se emocionou com a história muito. Do Caio, né? Porque a dificuldade, a né? Ele homenageando a mãe, né? A mãe parece que é a treinadora dele, não é isso? Isso, isso. Então, assim, isso deixa também a história, vamos dizer, mais emocionante, né? Porém, vamos para a realidade, né? Então, assim, como que o... Eu acho que... Mas aí é uma questão já do... de uma lei específica que tinha que ter melhor definido isso, aí já entra o governo brasileiro, né? Tem que pegar um cara desse, né? Que eu sei que o COB está dando uma verba para todo mundo, né? Medalha de ouro ganha um valor, prata, bronze, todo mundo está ganhando, né? Se eu não me engano, a bronze foi 140 mil que a Raíssa ganhou. Beleza, isso é um prêmio muito bacana, mas eu acho que tem que ter um compromisso com quem tem um compromisso com o esporte. Então, se o país... como todo, o governo brasileiro, né? Presta atenção num Caio, um cara que se dedicou tanto e deu resultado, acho que o governo, ou o seu estado tem que cuidar dele, alguém tem que tomar conta disso, né? Ou alguma empresa poderosa, sim, né? A gente está vivendo um momento capitalista estranho, né? Vamos ser sinceros, está esquisito. Eu sei que o assunto não é esse, mas assim, eu sinto que tem, as empresas estão querendo ganhar cada vez mais e pagar cada vez menos. É. Eu tô achando isso tão esquisito. Especialmente no esporte, eu acho muito cruel, porque assim, o Caio ganhou medalha agora. Talvez ele só tenha patrocínio a partir de agora. Então ele ralou esse tempo todo porque... e não teve incentivo algum. Não, e é logicamente. Não ganhou, só vem tem na patrocínio. Hora que o cara ganha. É. No Brasil, sendo que não era pra ser assim. Quando exatamente. Não é o futebol, a gente tem isso, né? E no futebol feminino ainda é assim. Você precisa ter o resultado pra ter o investimento. Não existe o investimento pra ter o resultado. A base, não, gente, a formação, que e é tão importante. E às vezes essas empresas, né? Tem empresa tão poderosa, tem empresa que recebe tanto apoio, não é? Tem verba de incentivo que pode ser destinada. As pessoas, as empresas nem conhecem isso, né? Que tem a história da isenção fiscal, que se você pega o imposto e investe, você tem a isenção. Então, assim, é questão de se informar, de querer saber, de querer investir também, né? Existe, eu sei que existe uma verba do governo que vai para o COB, né? Sim. Para cuidar dos atletas. Eu acho que isso aí é realmente muito importante. Mais de 80% dos atletas parece que tem a Bolsa Atleta tem, hoje em né? dia. Então, mas eu acho que, assim, as empresas mesmo, as grandes empresas... Ela é privada mesmo. Privada. Eu acho que tem que apoiar mais. Porque, gente, a Nike virou a Nike por quê? Porque ela está junto com o esporte, ela está linkada com os grandes atletas. Sim. Ela Jordan aí, que tá acabou. Ali a Nike mudou a vida. Entendeu? Virou uma loucura. Então, assim, eu acho que a empresa. Ô, Nike, ela só tem a ganhar. O próprio tênis da Raíssa, eu tô doida com o tênis da Raíssa, a gente não acha na loja, não. Não acha, não? Não acha, eu tô desesperada, já pedi. Você então, tá dando um recado já. Eu queria aliás, sim, a Nike patrocina um a Raíssa, né? Patrocina a Raíssa. Maravilha. Uma correção maravilha. Rapidinho, eu falei sobre o Caio, né? A matéria dele, ela foi exibida no Em Dupla da Jaqueline e do Murilo, medalhistas olímpicos do vôlei, que eles têm um programa aqui na N-Sports. E eles fizeram um desafio com o Caio e as pessoas passaram a conhecer também um pouco mais a vida do Caio, né? Isso é importante também, a gente dar esse espaço. Murilo, e você contando, assim, né, de você ama o esporte. O que você ainda sonha no esporte em ver e assistir como torcedor? O que você ainda fala? Queria muito ver isso. Especialmente nessa Olimpíada agora. Não, eu sonho, nesse momento, que o taekwondo ganhe uma medalha de ouro. Sabe, seria realmente histórico, né? O taekwondo já tem algumas medalhas nas Olimpíadas, né? Mas seria, assim, seria muito importante e iria coroar
um bom momento do taekwondo, um bom momento até de gestão. Nos últimos 4 anos, nos últimos 5 anos, a coisa virou. Na minha época, assim, era tudo muito difícil. Agora você tem um time de elite que está ganhando toda hora. Então, é segundo lugar, é terceiro lugar, às vezes é campeão, entendeu? Então, eu acho que a medalha de ouro iria coroar uma boa fase do taekwondo. E esses meninos merecem. Mas, assim, eu não sei, eu penso ainda voltar a treinar alguma coisa para valer. Não para sair competindo, mas sabe, eu acho que eu preciso, sabe? Quem sabe você pode virar atleta sênior, master, igual a mim, ganhar troféu, medalha. Eu quero voltar a treinar alguma coisa para valer. Eu estou precisando disso, sabe? É um momento da minha vida que muita coisa já deu certo, muita coisa já aconteceu. Eu tô me achando meio descuidado, assim, sabe? Então, eu acho que eu preciso voltar a treinar, a ter mais gás, sabe? Fazer um esporte mesmo. Fazer um esporte. Além academia, essas esporte coisas. Mesmo, né? Sim. Academia também, mas brincar. Eu gosto muito de luta, né? Então, não sei. De repente, quem sabe, não vou ser sócio aí de uma academia. Você tem vontade de fazer outras lutas além do taekwondo? Então, eu amo boxe. Adoro também o chão, né? E taekwondo. Meu sonho é a gente montar uma academia e botar os três ali. Boxe, o jiu-jitsu e o taekwondo. E fazer uma aula... Que mistura os três. E um taekwondo em equipe. O cara treina os três. Legal. Entendeu? Taekwondo em equipe. Interessante isso. Que agora é novidade, né? É uma loucura. Isso e tá nas Olimpíadas aqui? Eu não sei, eu não sei se boa tá. Boa pergunta. O Guga, nosso... Guga, vamos checar. Eu tô com essa dúvida. Mas que o negócio é nervoso, frenético. É maravilhoso. É muito bom. É muito bom. Eu tenho dúvida se tá. Eu acho que não tá. Eu acho que não tá também. Mas é uma coisa que é mó barato. É dinâmico. Ih, eu tenho. O eu Guga tenho tá aqui, ó. É briga de rua, é nervoso, é frenético, é mó porradaria. Tá? Não sei, o meu diretor tá falando que aqui que é frenético, não, nervoso, mó porradaria. Não, e tem uma coisa briga assim. Briga de rua. A gente foi em Manchester, né, no Mundial, e aí eu fui lá pra divulgar tudo. Foi mó barato, assim. A galera, eles ganharam 5 medalhas, foi incrível. E uma coisa que eu acho que ainda pode mudar no taekwondo, na coisa estética. Porque os atletas de taekwondo, eles são todos magrinhos, né? Sarados, eles saltam assim. Muito, né? Muito. O taekwondo, o salto é cinematográfico. Muito, né? Aquela girada, voador, Você já viu a parte de exibição do taekwondo na abertura dos mundiais? Depois procura isso. Os caras pulam em 5 metros. Absurdo. Pra fazer isso? Uma loucura. O cara tem uma mola no pé. Mas a roupa do taekwondo, eu acho que é uma roupa que pode ajudar ainda mais o atleta. Porque como ele é magrinho, ele tem um colete, ele tem aqui também um protetor de rosto, de cabeça. Sim. Se botar aquela roupa, já tem uma roupa slim, mais slim. Se botar uma roupa mais slim com aquele colete, vira a roupa do Pantera Negra. É, total. Aí já imaginou a molecada? É cinema, é videogame. Vira. Aquele salto é barato, videogame é também. É barato. Então tem o taekwondo tem muita coisa para evoluir. Acho que todo esporte tem. O sensor atrapalhou o taekwondo durante muito tempo, agora está se ajustando. Sim. Mudou o jeito do atleta lutar, porque antigamente era uma pancadaria. Para você fazer ponto, o pé do atleta tinha que estourar no protetor aqui, fazer um barulhão. Agora não, agora tem o sensor que acusa, né? E isso trouxe coisas boas e não muito boas, né? Então agora está se ajustando. Então é legal que o esporte vai evoluindo, né? O judô. Acho que o judô tem que mudar de novo. Porque tem muita punição. Eu vi o Flávio Canto falando isso aí e concordo plenamente. Por equipes não está na Olimpíada. Não está. A informação acabou de ser checada. É isso que eu imaginei também. A gente chamou o nosso VAR aqui. Então, assim, por exemplo, o judô, você vê uma luta do judô agora, ela para toda hora. Aí o juiz dá punição. Às vezes o cara ganha a luta porque foi punido. Não tem fluidez nenhuma também, mais. Né? Então, eu acho que o esporte vai evoluindo e os árbitros vão evoluindo também, né? A gente falou muito aqui do seu amor pelo esporte, profissional e tal. E como é que tá o Murilo hoje? O que é a sua vida hoje? Seu dia a dia, rotina? Bom, de profissional, que você diz, né? Profissional, vida com a família. Você tirou uns diazinhos para estar aqui em Paris. Como é que é? A gente tava assim, eu tava num ritmo muito pesado de trabalho, né? Eu gravei uma novela agora chamada Beleza Fatal. Eu fiquei 22 anos direto na Globo. Eu fiquei 3 anos na Manchete, aí depois fui pra Globo, fiquei 22 anos. Aí eu saí e fui pra Warner. Eu fiquei 3 anos na Warner. Junto com a Mônica Albuquerque, que saiu também, que é uma rotação louca esse nosso mundo, né? E nesses 3 anos, a gente queria ter feito mais trabalhos, né? Mas como teve uma fusão, a Discovery entrou, então teve
teve algumas outras coisas que a gente não sabia que iriam acontecer. Porém, tivemos dois trabalhos assim excepcionais. Excepcionais. Um foi a Ponte, que eu fiz, chamada A Ponte, The Bruges Brasil. O que ganhou Reality. A gente ganhou o Emmy em novembro do ano passado. Foi, aí assim, foi a versão apresentador. Eu fui apresentador. E o apresentador, narrador, mas é como se tivesse ali um personagem também. Vale muito a pena assistir. Se vocês não viram, vale muito. São 8 episódios. Tá lá na Max. Tá. É muito bom. Fala sobre tudo aquilo que vocês vão gostar também. Você pode ir sem medo. Aí, e depois a gente começou a gravar uma novela chamada Beleza Fatal, que a gente gravou até março agora, final de março, e vai estrear em janeiro. É uma novela linda, uma novela com Giovanna Antonelli, com Camila Pitanga, Camila Queiroz, Erson Capri, Caio Blá, Marcelo Serrado. Um timaço, assim. Eu acho que vai ser um mega sucesso. Murilo, só para finalizar aqui, tô reparando. Você tem 53 anos, né? 53. Mas tô reparando na tua pele, tá com um glow incrível. Tá o quê? Tá com um glow maravilhoso. Você faz skincare, o que você faz pra essa pele, rapaz? Sabe o quê? Eu falar em francês? Tá com um glow maravilhoso. Não, hoje eu fiz uma barba bem caprichada. E a Vida Fala Maria, aqui, né? Poxa vida. Eu passei aquela... Obrigada. Obrigada, casa que eu morava. Aí, creme francês aí pra passar no rosto. Eu tô precisando comprar uns... Me indiquem, por favor. Por favor, me indiquem. Em relação à Fernanda, né? Porque você falou que você sempre foi do esporte, seus filhos praticam esporte, ela é uma mulher linda, maravilhosa, modelo, alta. E normalmente a mulher, quando ela é muito alta, criança, né? Fica nessa, modelo, esporte. Tem muita. A Fabi do vôlei, lembra? Sempre a gente entrevistou, modelo, queria ser modelo. Vôlei, basquete. Ela curte, ela pratica algum esporte. Fernanda seria um excelente atleta, né? A Fernanda tem 1,80m. 1,80m é descalço, né? Alongada, longilínea. O braço dela é uma coisa, assim, gigante. Se eu abro, assim, com ela, a mão dela passa a minha e vai embora, entendeu? Então, a Fernanda teria... Ela tem um biotipo, mas ela foi para moda, foi para outro lado, né? Mas ela seria uma atleta maravilhosa e ela ama o esporte. Ela torce. E ela é aquela torcedora que grita, né? Ela gosta de um grito, entendeu? Então, escandalosa. É muito bom, é muito bom. Show. Muito bom, muito boa foi a nossa resenha aqui. Muito obrigada por participar desse nosso Fala Maria, Fala Obrigado. João. Ó, foi demais. Valeu, gente. Obrigadão, Murilo. Atletas pro Taekwondo, o que você gostaria de falar pra gente se despedir? Galera, ó, me convidem, eu sei que os ingressos estão escassos, me convidem que eu sou pé quente. É verdade. Cheguei lá, vai ganhar. Tá Estamos bom? Precisando. Ó, sucesso pra vocês. Uma honra estar com as meninas aqui, vocês são maravilhosas. Obrigada, nossa. Obrigado, obrigada mesmo. A você. Parabéns aí por tudo. E vamos nessa, Brasil. Vamos embora botar pra quebrar. Vamos bater o recorde aí das últimas Olimpíadas, hein? O recorde vem? Vem. Com certeza. Peraí. Voz da consciência. Recebi uma informação? Caramba, o recorde vem. Boa! É isso. Valeu, curte, compartilha, se inscreva aí, galera. Valeu, gente. Valeu.